Presidente, senhoras e senhores deputados, um primeiro registro e um registro para o facto deste tema, que é um tema importante, que anda a ser debatido e discutido na opinião pública e publicada há larguíssimos meses, não tem nem a intervenção dos partidos que estão no governo, nem sequer a intervenção do próprio governo. Registre-se. Após este debate e o pouco que ouvimos, impõe-se, apesar de tudo, conclusões claras e mensagens inequívocas. Começo por recordar que este tema, o regime jurídico de transporte em veículo descaracterizado a partir de plataforma eletrónica, só vem a debate por imposição do PSD e para apresentar a proposta do PSD. Desde, pelo menos, meados de 2015, e é espantoso como o seu deputado Ricardo Bexiga diz que nós não legislamos quando é a partir de 2015 que esta questão se coloca em Portugal, este modelo de negócio e novo serviço começou a operar em Portugal na mais absoluta desregulação e com o Governo da República a assistir. O impacto destas plataformas afetou consumidores, profissionais do setor e novos interessados, e com o Governo da República a assistir. Gerou-se a confusão de conceitos, procedimentos e regras de exercício e prestação de serviços, com incidentes graves e amplamente noticiados, e o nosso Governo refugiou-se em explicações ou desculpas vagas e inconsequentes. Ainda em 2015, os tribunais acolheram uma providência cautelar que ordenou a suspensão do serviço da plataforma Uber e gerou-se o caos no setor. Do lado do Governo, nada de novo. Apenas no final de 2016, um ano e meio mais tarde, o Governo avança timidamente com uma proposta. E, conforme tentamos hoje demonstrar, e não deixaremos de o fazer, a proposta do Governo não é suficiente nem é sólida. Não é suficiente porque não articula e responde às quatro maiores questões que esta atividade pressupõe, ou seja, o justo equilíbrio entre a defesa de quem presta o serviço, quem conduz a viatura, o próprio consumidor e as plataformas. Mas também não é sólida, como se não bastasse. A proposta do Governo está limitada ao Partido Socialista, ou seja, abre mais um rombo na solidez da governação à moda da geringonça. Dito de outro modo, o Governo não soube, não quis ou não pôde reunir o tal Governo de amplo consenso e maioria estável que vendeu aos portugueses e chegou este debate pendurado nos 66 deputados do Partido Socialista. A este bloco ou bloqueio em que o Governo se deixou ou quis deixar meter, respondeu o PSD com uma proposta, a nossa proposta, bem mais ambiciosa e equilibrada, tentando responder e disciplinar esta atividade. Não fizemos como o PCP, que quando não entende a realidade ou quando não gosta da realidade, constrói um muro e finge que nada existe para além do mundo comunista. Não fizemos como o Bloco de Esquerda, que compõe uma proposta de matriz diferente, diria mesmo ideologicamente diferente, mais preocupado em travar do que regular. Principalmente, não fizemos como o Governo, que tardou 2 anos a enfrentar o problema e que se confessa impotente para ultrapassar. O PSD é um partido reformista. E ser um partido reformista não é, nem pode ser, um chavão político. Ser reformista é perceber e antecipar a mudança, não ter medo de enfrentar a realidade e atuar sobre ela, equilibrando os interesses em jogo e deixando às pessoas e instituições a capacidade de respirar, entre comas, concorrer e criar. Ser reformista é mais do que gerir o presente, é antecipar o futuro como oportunidade e não como ameaça.
Ora, senhoras e senhores deputados, não pensamos ao PS, a este PS de forte inspiração comunista e bloquista, que seja o paradigma do reformismo. E o PS, e este PS, lida mal com os desafios do futuro e antecipava-se que estas plataformas e este novo modelo de mobilidade e serviço seria um embaraço para a geringonça. Para não envergonhar, nem trago ao debate a forma trapalhona e a solução de humor quase infantil como o PS e este PS quis resolver as questões novas ligadas ao alojamento local. Senhoras e senhores deputados, queremos acreditar que o PS não está a fingir que resolve para nada resolver e que o Governo quer encontrar uma solução para este desafio. Se o Governo quer uma solução, uma boa solução, a solução que de forma mais equilibrada compõe os interesses em jogo, pode e deve apoiar a solução e a proposta do PSD e pode prová-lo hoje mesmo votando a nossa proposta favoravelmente. Se, por um momento, o Partido Socialista quiser olhar com humildade e sentido de responsabilidade para as propostas do maior partido representado nesta Assembleia, estamos cá com a mesma humildade e com o mesmo sentido de responsabilidade para os receber e para os ouvir. Principalmente, este é o momento de todos nos assumirmos quanto a este tema. Se o PS quiser ficar orgulhosamente só, não deixaremos concluir que, afinal, tudo não passou de um embuste político e que o PS, por incompetência ou servilismo aos parceiros da esquerda, abdica de governar sempre que recebe um não das outras duas rodas deste triciclo governativo. O PSD cumpre as suas responsabilidades, ficamos a aguardar a adesão do PS e à discussão em sede própria. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.